Aí, aqui da Hard Crew representando Zona Leste de São Paulo. Aqui, B-Boy Cadu, Bozo, Rodrigão, Dan, Mazinho, Mila, Rael, Renan, Ninjinha e o Careca. Aí, representando Zona Leste de São Paulo. Estamos aí chegando para arrebentar nesse Battle of the Year. Né? Não é chegar só para fazer volume, não. Chegamos para arrebentar, é isso aí. Baby, shake. Yeah, baby, shake.
baby, shake. Mogi das Cruzes, São Paulo!